noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Anderson Melo, 46, diretamente aqui de São Paulo do Potengi, fazendo aquela cobertura diferenciada, né? Hoje é a primeira noite, vamos conferir um pouco dessa noite. Show de bola, vamos que vamos, partiu! Chegando aqui, encontrei aqui, ó, Moacir, secretário de turismo aqui da cidade de São Paulo, Potengi, né, Manoel? Exatamente, é um prazer muito grande recebê-los aqui em nossa cidade. Primeira de luxo e o evento tá show. Tá show de bola, eu acredito muito no crescimento desse evento, que há 3 anos atrás apenas começou com alguns motociclistas e hoje nós já estamos chegando aí à casa do milhar. Mil motociclistas, mais ou menos, deve vir por aqui. Daquele jeito, como vocês sabem, né? Diferenciado. E estamos aqui numa praça, que é a praça... Praça Monsenhor Expedito. Monsenhor Expedito. Que faz jus a essa estátua que é, praticamente, do orientador aqui da nossa cidade. É um catequizador e também um líder social. Social. Temos também aqui um mapa, apresentado o mapa do estado do Rio Grande do Norte. Show de bola, então São Paulo Potengi está de parabéns. Nós é que agradecemos, Anderson, a vinda de vocês para cá, estaremos sempre aguardando. Eu estava lhe dizendo, vamos colocar esse evento dos motociclistas no nosso calendário permanente de eventos no município e será sempre um prazer recebê-los em nossa cidade. E você que ainda não veio, o próximo ano esteja aqui com a gente, que nós também estamos prontos para lhe dar um abraço aqui em nossa cidade. Daquele jeito como vocês viram aí, vamos que vamos, e tem muito mais. Partiu! Ah!